Salve galerinha, hoje vou estar trazendo uma data anti-lag para quem tem um celular mais fraco, lembrando que a data é male se não funcionar. No seu é só renomear as pastas. Vou deixar um vídeo nos comentários ensinando a mudar a GPU da data. É isso, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. É o Betty do Mario, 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 é o Betty do Mario. Vou pegar essa princesa e botar pra sentar no caralho. Bota, é o Betty do Mario. Bota pra sentar no caralho. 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 É o Betty do Mario, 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 é o Betty do Mario. Vou pegar essa princesa e botar pra sentar no caralho. Bota, é o Betty do Mario. Bota pra sentar no caralho. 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 Ela me disse que eu sou chave, me disse que tá no meu aguarde. Me falou que eu combino com ela, assim também como o casal Bonnie e Clyde. Virou pagou pau nas tatuagens, nesse jogo eu já passei de fase. Só porque tô andando de nave, ela liga, não para de mandar mensagem. Eu mostrei para ela pra meter o louco, tô andando até de aliança. Pra mim fazer ela se apaixonar é fácil, tipo toma doce de criança. Mas se eu não dei nenhum beijo e ela ficou apaixonada, e quando eu quis eu chamei o seu nome e ela já me esperava molhada. Mulher, se for compromisso eu tô fora, e se for resumo eu assumo. Na realidade eu sou seu desejo e também sonho de consumo. Por favor cê sonha comigo, que quando acordar eu te iludo. Aí na insônia cê chora enquanto eu pela neblina sumo. Mulher, se for compromisso eu tô fora, e se for resumo eu assumo. Na realidade eu sou seu desejo e também sonho de consumo.